Ô, Cláudio, deixa eu te falar, na lente da verdade aqui, o que a Globo não mostra? O que é que a Globo? O que é que a Globo não mostra? Cara, a Globo, sem sacanagem, a Globo não tem mostrado a gente. Entendeu? Teve 70 anos de televisão e esqueceram da gente. A Globo tem lembrado muito de nos esquecer. Não sei por quê. Não quero saber, tenho raiva de quem sabe. Até por conta disso que está Não, falando. não tem essa resposta, Cláudio. Não, Cláudio, olha o tanto de gente assistindo a gente aí, o pessoal que te Não, meu ama aí. querido. Mas não estou falando da vida. Da vida, não. As pessoas contam, Ah. as pessoas me contam, estão falando da Globo. No, até, o Gentili me chama, todo mundo é isso, eu falo a Globo, entendeu? A Globo tem uma onda, e não é nem a Globo, as pessoas lá dentro, as retrospectivas. Sempre esquecem, sempre lembram de esquecer da gente. Todas essas timelines de humor, teve dois programas dos anos 90. Vem lá Oscarito, Grande Otelo, Chico Anísio, Jô Soares, blá blá blá, Renato Aragão, TV Pirata, pula a gente. Entendeu? Assim, então, o que a Globo não mostra, a gente não passa no Canal Viva, entendeu? Porque não tem a menor ideia, entendeu? Não tem a menor ideia. E por quê? E vou te falar sinceramente, Bruno, assim, não é uma questão assim de. Ah, não sei o que assim. Eu tenho isso mesmo, essa coisa que eu acho uma das melhores definições da vida, que a mágoa é um veneno que você toma esperando que os outros morram. Eu não vou ficar vivendo de mágoa, de saudosismo, de porra nenhuma. Agora, eu acho que uma questão de um exercício de memória, ainda mais de uma empresa que tem uma Respeito base. porque fez parte da Primeiro é isso. composição, né? Primeiro isso que eu estou falando, isso que você falou é importante. Respeito é bom e todo mundo gosta. Ficamos 20 anos no ar, entendeu? Ficamos 20 anos no Opa. ar. Desses 20 anos, nós não fomos o programa de humor de maior audiência, nós fomos o programa da emissora de maior audiência. Entendeu? Assim, a gente ganhava de. A gente dava mais audiência que Fantástico, que às vezes até que da novela das nove. Então, assim, não é questão só de audiência, é permanência, influência. Nós fomos assim, nós fomos vanguarda, pioneiros em muita coisa. Eu estou falando assim, de novo, assim, nenhum programa de humor tinha ido a um evento real antes da gente. A gente foi em Copa do Mundo, em Olimpíada, em Oscar, o cacete. A gente foi na Antártida, na base da área, só para contar a piada mais longe do mundo. A gente foi no Polo Sul, do Polo Sul para contar uma piada. Só para isso, levar a piada onde ninguém nunca levou. Então tinha uma onda desse tipo que eu acho que merece respeito. A gente influencia, e com muito orgulho, quando eu vejo que todo mundo fala assim, ah, o Tá No Ar é igual a você, eu acho legal pra caralho, não vejo o menor problema com isso.